Andor, episódio 3 da primeira temporada. Esse é o vídeo de análise do episódio, né? Na descrição tem um link para o vídeo em detalhes, bem como também link para o vídeo da análise do episódio 1 e 2, que foi um vídeo só, tá? Esse vídeo aqui contém spoilers. Todos os vídeos vão conter spoilers, na verdade, né? Então fique por sua conta e risco. E aqui eu falarei mais da narrativa e da parte técnica, para no em detalhes abordar as miudezas apresentadas aqui no episódio da vez, tá? Conto com teu like, conto com tua inscrição, conto com teu compartilhamento e partiu para o que interessa, que é analisar esse episódio gostosíssimo, diga-se de passagem. O primeiro plano do episódio é um hexágono centralizado a partir do lado de dentro, né? A câmera tá do lado de dentro, e aí do lado de fora fica a natureza. Um menino surge aí nesse contraluz e entra no hexágono, deixando a natureza para trás. Ele entra nesse túnel que vai dar numa nave. Cassian está literalmente deixando o seu passado para trás, um passado não resolvido, diga-se de passagem, e sendo abduzido para uma outra realidade, para um outro idioma, para uma outra cultura, outros costumes e, por que não, uma vida bem diferente do que aparentemente ele ia levar. Para os que ficam, Cassian teoricamente sumiu. Para ele, ele avançou e encarou um mundo novo. Essa cena é muito simbólica, isso para além do óbvio até, quando a gente pensa que a maioria das nossas explosões mentais, explosões de consciência, passam primeiro por entrar em um túnel desconhecido, em entrar em um túnel escuro. Você vai tateando, você vai até às vezes se irritando com aquilo que está acontecendo. E depois, praticamente, também é abduzido por essas ideias que passam a partir daí a guiar as várias decisões que a gente tem que tomar na nossa vida. Sem saber o que fazer com essa nave e indignado com o que aconteceu com a sua líder, Cassian começa a quebrar tudo. Talvez seja a primeira sensação quando estamos diante aí de algo difícil de decifrar, algo novo também. Tentar quebrar, romper, rasgar, parar, afastar, repelir, enfim, até que entra uma outra pessoa, né, que virá a ser sua mãe adotiva, executa o seu trabalho, quase ignorando Cassian, mas resolve não deixar ele para trás. E importante notar nesse momento, porque ela estava com medo das forças da República fazerem algo contra o garoto. Nessa época, a República era dominante, e aquela nave era da Confederação dos Sistemas Independentes, o que fica claro pelo símbolo, né, aquele símbolo azul com os hexágonos, e sobre o qual eu vou abordar no vídeo em detalhes, tá? A CSI faz, de fato, o seu trabalho, né? E nessa época, eles são meio que apoiados ali pela República. Tem umas rixazinhas, mas eles são meio que apoiados, ou pelo menos tolerados, vamos colocar assim. E depois vai continuar fazendo seu trabalho em parte do Império, e também apoiados por outros motivos, né? O Cassian, ele, curioso, né? Ele voltará a ter rancor do Império. E aí mostra como existem algumas forças que são independentes do modelo político, né? Independente do modelo no geral. A economia, às vezes, ela é muito mais forte do que as forças políticas em si. A sua mãe, né, que virá a ser sua mãe, tinha certo medo do que a República poderia fazer contra o ocorrido. E no futuro, a gente vai vir a ter medo do que o Império pode fazer com as coisas que vão ocorrendo quando você, entre aspas, sai da linha. Mostrando que todos os sistemas políticos podem ter seus poréns. E isso é uma história de um protagonista que vai se tornar um espião. Ou seja, um cara que até mesmo no mundo dos não escrúpulos ele tem menos ainda, né? Ele vai se tornar um espião rebelde e por isso que a gente precisa compreender bem perfeitamente, no mínimo detalhe, como que o sistema político age na percepção da realidade. Conhecemos mais como funciona o planeta Ferrix, né? A casa do Cassian, principalmente nesse começo de série, por assim dizer. Olha só como os paralelos começam a ocorrer nas duas linhas narrativas. Se no passado Cassian é abduzido para ser salvo de alguma questão contra o Estado, no seu presente isso também volta a acontecer. Agora com o personagem Luthen Rael, vivido pelo Stellan Skarsgård. Isso mostra como estamos sempre recebendo chamados. Nossa presença está sendo sempre requisitada, sempre sendo solicitada para fazer valer alguma realidade. Que bom que Luthen é aparentemente um líder rebelde. E calhou de se encontrarem no momento certo, na hora certa e do jeito certo. Caso contrário, imagina a confusão aí pro Cassian. Algo básico para reter desse momento, tá? Os trabalhadores desse planeta, e por isso, quase toda a sua população, são unidos. Olha só. Existe o que se chama de uma consciência de classe acontecendo aqui. Eles têm seus problemas entre si, mas quando os corps, né? Os corpos, eles estão sendo chamados dos dois jeitos. Quando eles chegam, né? Os guardas corporativos, é melhor assim, o cenário muda. A figura muda. Esses trabalhadores se juntam e aí danem-se as diferenças internas. É até dito por um amigo do Cassian
que faz tempo que os Blues, né, os azuis, não chegam por ali, não aparecem por ali. E depois que ficam sabendo o motivo da busca, transformam a cidade numa zona de guerra invisível. Levemente parecida até com a Guerra do Vietnã, né? O que os vietnamitas faziam contra as forças imperiais dos Estados Unidos. Mais do que isso, o amigo do Cassian, quem aprendemos a gostar lá no episódio 1, salvo engano, sabota a nave dos Corps e nem precisa se expor para mudar o rumo da luta. Pois bem, isso é uma referência à Revolução do Proletariado, quando sugere-se que, tirando uma pecinha ali, uma pecinha acolá, um pedacinho por dia, sabotando pequenas estruturas, você consegue, essa classe no caso, né, consegue, sozinha, ruir impérios corporativos e impérios industriais. Eu não vou dizer burguês, porque aí você vai dizer que tem política em Star Wars, e todos nós sabemos que não tem política em Star Wars, né? Já combinamos isso nos vídeos passados. Não tem. Então não vamos utilizar os nomes corretos. Vamos florear. Lúthien assume o protagonismo do episódio por pelo menos um pouco. E finalmente a gente descobre o que esse cara quer. Ele não quer o que o Cassian tem. Ele quer o que o Cassian é. Cara, isso é muito, muito, muito forte. Curioso, né? Forças rebeldes querem você. Não necessariamente o que você tem. Cara, nó. Não tem ativo mais importante em uma revolução do que pessoas e suas habilidades. Armas, créditos, veículos realmente são importantes, mas pessoas são essência. Rebeldia é construída com esperança, né? Fala de Nerso lá em Rogue One. E esperança é um sentimento estritamente humano. Por isso, pessoas são a base de tudo quando a gente fala de uma inversão da pirâmide. O resto, o que vier, é lucro. A cena é muito bem montada, porque estamos diante de dois passos da jornada do herói em um momento só, que é o encontro com o mentor e o chamado para ação. E ambos passos, né, como eu disse, acontecendo ao mesmo tempo. Isso é um espelhamento para o que acontece com o Luke quando ele encontra o Ben Kenobi lá em Tatooine no episódio 4. Aqui o Cassian encontra Lúthien, inicialmente espera algo da situação, mas a própria situação muda e expõe a verdade do circo que estava armado. Cassian no presente começa também a viver os mesmos caminhos do Cassian no passado. Oh, isso é muito massa. Sua mãe adotiva sente que isso está acontecendo e senta no quarto todo bagunçado do filho, segura a zarabatana que representa a infância, né, a época que ela o encontrou, e entende que aquele momento é de um filho que realmente precisa sair de casa para ganhar o mundo. Pena que o mundo, naquela realidade, é tão sombrio, né? É tão difícil de se vencer ou de simplesmente viver. Então existe um certo orgulho misturado também com uma profunda melancolia ao entender que seu filho precisará ir contra forças que ela aparentemente já passou a vida indo contra. E eu não tô falando aqui necessariamente do império, né? Tô falando do Estado. E de novo, entendo o Estado aqui como o que está dominando naquele momento, tá? O que tá em vigência naquele micro, naquele exato momento, naquele recorte. Afinal, no passado, ela tinha que passar sob os olhares da República. E agora, eles têm que viver sob os olhares do Império. Bix descobre que o seu namorado traiu aquela galera. Os atos rebeldes, aparentemente, estavam acontecendo pela surdina, devagarzinho, por debaixo dos panos, como se todo mundo estivesse agindo de alguma forma. E sabendo disso, Tim resolveu, mesmo assim, atrair os olhos do sistema, aqui representado pelos Corps, né, e acabar ferindo essa surdina que aquele planeta vinha vivendo. Isso mostra também como você pensa assim, poxa, mas aqueles rebeldes lá de Star Wars são tão poucos e mesmo assim eles conseguiram vencer? Então, na história vista de baixo, né, no chão, a gente tá vendo ali a história dos grandes heróis da rebelião. Mas na história do chão, existem várias micro-histórias, existem vários pequenos momentos que vão validando, dando sustentação para esses grandes heróis brilharem. E o que pode parecer uma atitude do Tim para com o Cassian vai muito além disso, porque ele coloca todo mundo em perigo ao chamar o opressor para dentro da sua casa. Não à toa, o opressor de fato entra na casa da Marva. E olha só como as pessoas se revoltam ao ver como aqueles opressores estão tratando essa mulher, né? Estão tratando uma pessoa importante ali no local, aparentemente. E mostra de novo que essa galera tem consciência de classe, que essa galera é unida e por isso consegue suplantar, por isso consegue rechaçar, pelo menos naquele cenário, algumas incursões dos opressores. A cidade, Ferrix, como sugere o nome, gira em torno do ferro, que é um elemento pouco nobre na cadeia dos metais, mas é o suficiente para aquele povo.
é também um elemento de força, também um elemento de impacto, também um elemento de ímpeto. A trilha sai para dar lugar ao som de ferro constantemente quando a gente vai passeando ali por aquelas ruas, o que vai ficar muito marcante quando os trabalhadores começam a se rebelar contra aquela situação, e mais ainda na fuga do Cassian e do Lúthien, quando esse segundo, no caso, faz ferro cair sobre a cabeça da corporação. E no caso da cidade, eles usam ferro para se comunicar. Olha que bacana essa percepção, tá? Todo dia ali eles acordam com um despertador que é, na verdade, o bater de uma bigorna. Nesse episódio, a gente vê, através do ferro, ele se comunicando com o som ali do tintilar de duas ferramentas. E isso gera um chamado para ação daqueles que estão ali. Ao que dá para perceber, só eles entendem. Os corpos, por exemplo, tentam seguir a vida como quem não quer nada, como aqueles caras são irrelevantes, né? Como acham aquilo tudo ali uma bobagem, pouco nobre, fazendo referência aí ao metal. E aí corta pra Marva. Ela fala que aquele rito é um chamamento pra algo. Aí você pergunta, tá, que algo? Que ela não falou, né? Então, pra insurreição de uma classe inicialmente abastarda, usando a única coisa que ela tem em mãos, a sua força de trabalho, e através disso se juntando e conseguindo repelir problemas enormes para a sua realidade. Evidente, a troco de algumas mortes, a troco de algumas perdas e também a troco de algumas fugas. Mas eles se rebelam, e esse é o tema central, não só do episódio, mas da série. Além de ser um tema também de resgate da primeira trilogia de Star Wars, tratado aqui de uma das maneiras mais maduras que eu já vi nessa franquia. Uma cidade que se comunica através da força do seu trabalho, cara, isso é muito forte. Muito forte. Isso é louco. É pesado demais, bicho. O episódio termina com todos sentindo a mesma coisa sobre um ponto comum. Só muda o seu contexto, digamos assim. Todos se rebelaram, entenda, todos. Círio Carne, o oficial dos corpos ali, ele se rebelou contra o seu chefe. E ele perdeu seus companheiros na luta que ele criou, sina clássica do rebelde, né? Sente mais raiva contra quem se rebela, dadas as perdas que ficam pelo caminho. A gente só vai saber se o Círio vai colocar isso contra os rebeldes ou contra o seu superior, que, se ele tivesse aparelhado, com a ajuda dele, provavelmente teria vencido aquela situação. Então, dada sua burrice matriz, eu creio que ele vai colocar contra o Cassian, mas mal percebe que existe um cara acima dele, que finge ser da mesma classe do que ele, mas não é, representa outros interesses, impedindo que ele faça ali o seu trabalho. Por sua vez, Bix e parte dos habitantes sentem a morte do Tim, mesmo ele tendo se rebelado contra os seus, ou seja, isso é um sentimento nobre, né? Lúthien e o Cassian fogem e irão encarar o caminho máximo da rebeldia, ou seja, irão pro desconhecido, irão se arriscar, irão se colocar dentro da confusão, no epicentro da loucura. Todos nesse momento estão olhando pra frente, todos, e melhora. Quando entra na nave, Cassian percebe a sua vida mais uma vez mudando a partir de um novo ideal, a partir de uma nova vida, de um novo chamado, de uma nova realidade que bate à sua porta. A nave é só um transporte, é fato, mas naquele momento, tanto no seu passado, quanto no seu presente, a nave é o caminho para novos caminhos. Por isso a montagem cruza as duas cenas. Mas também não esquece de trazer o Círio Carne, né, o antagonista. Não esquece de trazer a tristeza da Marva e da Bix. Não esquece de falar sobre os que ficam. Não esquece de mostrar que talvez todos estejam na mesma jornada. Só que, de novo, em contextos diferentes. Cara, quanta seriedade, né? Quanto drama nesse episódio. E eu agradeço demais por essa pegada crua, direta, rude e agressiva aos assuntos centrais que me fizeram continuar amando Star Wars, mesmo depois de evoluir em ideias e também em consciência. O plano que mostra Cassian olhando para Luther, pilotando ali a nave, e depois corta, mostrando que na verdade ele tá olhando a sua mãe no passado, é poético, bicho. É poético demais. Cassian tava acordando do quê, você pergunta, né? Porque ele acabara de acordar isso no passado. Ele tava acordando do quê? Cassian tava acordando pra quê? E aí, bicho, tu responde e eu vou nessa, tá? Até o próximo vídeo. Um forte abraço e tchau. Aí é contigo, brother. Não posso politizar.